É tempo de abandonar o medo e desfrutar do reino. Pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui na Igreja Apostólica Nova Terra, sede da Bonda Serra. E aqui foi um culto de grande poder. O pastor Renato Tigre trouxe uma palavra muito forte. E no final do culto, nossa irmã, minha amiga, camarada, ela veio pedir uma oração. Ela estava sentindo uma dor. Como que era essa dor? É uma dor no peito, assim, que chega, dava umas pontadas. Aí vem uma queimação e eu não estava conseguindo levantar o braço na hora de provar. Então eu estava até meio parada, né? E esse dedinho meu, um tempo atrás, ele estava travando. Tanto que teve um tempo atrás que estava um carocinho assim na minha mão. Eu pedi até para o pastor João orar. Graças a Deus aquele carocinho sumiu. Só que esse dedinho ficou, continuava travando. E eu fui no médico, fiz uma ultrassom. E o médico falou que eu ia precisar fazer uma cirurgia. Fazer uma 10 sessão de fisioterapia. E se não melhorasse, eu ia ter que fazer cirurgia. E estava travando, mas depois, graças a Deus... Há quanto tempo estava sentindo essa dor? Essa dor aqui já faz tempo, desde o ano passado. Desde o ano passado? Isso. E essa fase? Esse aqui foi de novembro para cá. De novembro para cá. E aí a gente orou, né, declaramos o sobrenatural, a cura ativada, né, o poder do Espírito Santo. E aí agora, aqui, agora acabou de acontecer, e agora não está doendo. E o dedinho pode mexer? Tá mexendo. Mexe só o dedinho. Tanto que eu tenho até a ultrassom em casa, né? Se precisar, gosta de trazer a ultrassom para mostrar aqui como sair. Como sair? É. Você consegue, o senhor consegue mexer só o dedinho para a gente ver? Aproxima aqui, Jé. Tranquilo? E conseguia mexer o braço, sim? É, tava doendo aqui. Agora não tá doendo. Consegue mexer normalmente? Consegue levantar assim? É, porque tinha dor no peito, né? Consegue levantar o braço assim? Sim, consigo. E aí não dói mais? Não, não tá doendo. Aleluia. Isso é o poder do Espírito Santo no século 21, mostrando pra mim e pra você que o mesmo Deus de milagres do passado é o que continua agora. Então isso é o sobrenatural de Deus atuando. Amém? Nós te agradecemos por ver esse vídeo. Compartilhe, fique ligado nas novidades da Nova Terra News. Isso é Nova Terra, fica com Deus.